Adquirir o seu kit de proteção espiritual? O link vai estar aqui na descrição e você vai poder adquirir a sua pulseira de limpeza espiritual, a sua pulseira contra olho gordo e inveja e o seu colar de proteção contra as energias ruins de turmalina negra. Lembrando, você não precisa usar com você, somente de ter perto de você ali na sua carteira, na sua bolsa, na sua pochete, já vai te proteger. Corre no primeiro link da descrição e venha conferir. Aproveita que está no lançamento e está na promoção. O preço vai subir. Venha se proteger. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. Já quero pedir seu like, a sua inscrição e seu compartilhamento. Vou rodar para vocês previsões do vidente Rodrigo Tudor, um dos maiores videntes do Brasil. Inclusive, o canal dele está na descrição. Peço que assistam até o final, e que prestem muita atenção em tudo que o vidente revelou, tá? Roda o vídeo aí. Também pediram para te perguntar: é alguma morte no âmbito artístico de cantor ou cantora do nível Marília Mendonça, sim ou sim não? Infelizmente, a Marília partiu porque foi ali para mim, não era a hora dela, né? Não era a hora dela, eu acho que foi um erro mesmo. Uma correria dessas que a gente apronta, né? Muito jovem, muito linda, tá na luz, tá em paz, tá? Mas não vejo nada de artista nesse aspecto aí, no sentido de sertanejos, não. Só se morrer de causas naturais, que são coisas imprevisíveis. Se for causa natural, não dá para prever. Mas você está me falando de acidentes, de batidas de carro? Não, não vejo, não. Então tá aí, ó, pro pessoal que tinha a curiosidade aí, ainda bem, né, Rodrigo? Não, não. Lembrando que a gente tem 6 meses de ano. Passou tudo muito rápido, o tempo está muito louco, né? Sim, com certeza. Pediram para te perguntar também como fica a situação do querido Papa Francisco, Rodrigo. Ele bem, bem, bem problemática a situação dele. Eu também fiz uma previsão numa live nossa, eu acho que foi de dezembro, que ele ia ter uma queda na saúde. E Teve, teve, é, isso. e infelizmente ele não vai muito longe, não. É um Papa muito querido também, muito, né? Mas a linha de vida dele não é uma linha de vida ampla, não. Que triste, Rodrigo. É, infelizmente é a vida, né? É a lei da vida. Tanta gente ruim para ir no lugar, né? E não vai. Sim. Então, é complicado isso. Mas Deus Sim. sabe, né? O melhor caminho. E a galera também pediu para perguntar se o Brasil esse ano leva a Copa do Mundo aí. Como fica a situação do Brasil na Copa do Mundo, né? Eu vou ser muito realista, eu detesto futebol, não assisto. É, tem alguns jogadores que eu assisto aqui em Belo Horizonte, é Atlético e Cruzeiro, né? As paixões aqui, mas eu assisto muito pouco, mas não leva não, viu? Leva não. A Copa fica lá para aquele lado da Europa, vamos bater lá na Alemanha, tá para aquele lado lá. Nossa, e será que um dia o Brasil volta a ganhar, Rodrigo? E nunca Ah, eu acho mais ganhou. Mas precisa sair dessa parte da ganância e voltar à parte do jogo mesmo, né, gente? Eu acho que o pessoal só vê número, patrocínio, esquece, né? E vamos ser claros, né? Há seleções muito melhores, né? A gente vê um destaque muito grande para a seleção da Alemanha, a gente vê um destaque muito grande para Portugal, né? Então a gente vê um destaque muito grande para o pessoal da Europa, né? E o Brasil vai se sair bem, vai falar que vai ser o que, que é Hexa agora, né? Hexa? Isso é o Hexa, né? Ah, eu acho meio que milagroso, eu não vejo isso não, infelizmente. É. É, então fica aí o alerta aí, né? Então não vai ser dessa vez. E o Neymar, Rodrigo, como fica a situação do. E você lembra que eu falei também, é tanta coisa que a gente vai falando, eu vou lembrando que ia ter uma morte de um jogador e teve aquele jogador lá que morreu de carro, uma coisa horrorosa. Sim, lembro, foi muito triste, né? E foi uma coisa totalmente impensada também, um acidente horrível. Eu nem quis repercutir isso, mas foi mais um acerto. O Neymar está tranquilo. É, como eu já disse, ele não volta para a Bruna, já falei isso mais de 30 vezes, eu sei que os fãs gostam, mas não vejo volta, né? Ele vai voltar ao plano dele de crescimento. É um menino muito bom, passou pela aquela bagaceirada lá que aquela moça fez com ele. Ele tem luz, ele é do bem, ele vai crescer, ele vai brilhar muito e vai ter grande sucesso. Mas eu não posso falar que ganho de Copa. Isso aí eu estaria, né? Sim, com certeza. O Rincón, né? O jogador que você não quis Isso. comentar.
Eu falava, você vê como que é para a paranormalidade. Eu não sabia se era do Brasil, mas falei, gente, é uma coisa trágica. Está gravado aí. Envolve velocidade, vai parar, é coisa ruim. E aconteceu. E tava no auge aí, né, É, praticamente. você vê como que são, a clarividência, ela nem sempre vem como data, dia e hora. Existia sim uma previsão para o Neymar negativa de alguma coisa com o carro, mas eu consegui falar com uma pessoa dele, eu sei que ele mudou alguma coisa lá na vida dele, né? Que não vem ao caso, mas mudou e aparentemente ele está num caminho de ascendência. Eu não vejo nada de ruim para ele, não. É isso, Rodrigão. Antes da gente entrar na última parte, antes de ler as perguntas aqui, a gente pode falar aí de algumas celebridades aí que eu. Claro, e você quiser. Vamos falar dessas celebridades e depois na última parte estaremos respondendo aí, nos 30 minutos aí, respondendo você que quiser mandar aí a sua pergunta, tá aparecendo as informações aí na tela. É uma forma de me ajudar e uma forma do Rodrigo te responder também. Ele quis aí fazer essa ajuda aí, então eu tenho muita gratidão aí pelo Rodrigo Tudor. Ô Rodrigo, eu queria começar falando de uma dupla aí que tá na boca do povo aí, que elas andam brigando bastante recentemente, que é a Simone e Simaria. Será que a dupla vai se separar ou você não vê isso? Olha, você sabe que eu tenho o lado de fazer previsões para famosos, assim, com muita humildade, como eu estou no meio da fama desde 17 anos de idade, eu vejo tudo de uma maneira muito midiática, que vamos deixar claro. Vai lá, tem um escândalo que envolve uma grande cantora, e no outro dia ela está toda estourada nos streamings, em tudo, então eu fico meio assim. Mas vamos fazer a previsão já que você me perguntou. Já entendi o que você quis dizer. Eu acho tudo muito armado, muito articulado, para direcionado a vendas. Quanto mais as celebridades brigam, traz mais interesse, mais ibope, e aí a roda gira, né? São milhões e milhões de dólares. Mas ok. Com relação a essa dupla, eu vejo que elas vão se acertar. Teve um desentendimento, teve alguém no meio cortando, mas há uma tendência assim de acerto, de reacerto. Acho que as duas, não há, nunca as atendi, eu acho que as duas precisavam sentar, conversar e passar ali, porque são duas meninas lindas e tem muita gente no meio que não quer o sucesso delas. Então tem que conversar, né? Ah, entendi. Então tá aí o recado do Rodrigo Tudor. Outra pessoa que pediram para te perguntar é a sua querida amiga Sônia Abrão. Como fica aí o futuro da Sônia Abrão? A Sônia é maravilhosa, né? Eu sou suspeita para falar dela. É uma pessoa que, como eu já te disse, eu que conheço muito, ela é pautada por valores de sempre estar ajudando os outros, né? Quando ela chega a dar uma opinião forte, se você for avaliar, é porque ela se sentiu ofendida por alguma coisa que desagradou a sociedade, ou que foi contra o povo. A Sônia seria uma excepcional política, embora eu sei que ela não gosta dessa área. Ela ia assim, quem sabe no futuro ela vai viver muito ainda, quem sabe, né? Mas assim, caminhos abertos, uma tarde é sua, né? Não me bate não, Sônia. Eu sempre te disse e vi e fiz previsões que você tem uma outra emissora que tá de olho em você. Aliás, sempre teve, né? Sabemos que essa emissora sempre teve. E vai chegar um momento que vai ser uma proposta tão boa e você vai, né? Mas ainda não é agora, ela está muito bem na nossa Rede TV e por lá vai ficar. Mas vai ter uma hora que a Sônia, ela vai ser convidada para, eu diria que uma proposta definitiva, né? E vai surpreender, porque ela é muito competente. Que legal, que legal. É, e também um que pediram para te perguntar é como fica a situação do cantor Gustavo Lima, recentemente envolvido em várias polêmicas. Aí o cantor vai continuar sofrendo com essas polêmicas ou ele vai superar essa fase sombria aí, envolvido em. Superação, tá? Não entendi, cortou. Vejo superação. Ele vai conseguir resolver esses problemas, sim. Ele deve se voltar mais para a família, tá? Que as coisas vão se organizar. Ele está naquele momento que ele está no boom do furacão. Então ele, entre aspas, é o errado. Então, e não é assim, né? Conforme eu te disse, eu tenho uma visão de fora. Então é diferente a minha visão. Então, eu acho que se ele não tem culpa de nada, eu acho que estão pegando ele realmente muito pesado,
Mas vai passar, como todo momento passa, também passa. Agora, ele sim tem que ter cuidado com questões que envolvem saúde, tá? Não nada de trágico assim, mas ele tem que ter cuidado. Talvez uma pequena cirurgia, alguma coisa possa acontecer nesse sentido aí. Um susto, né, no caso. É, o SUS, isso. Tá, e emendando aí, Zé Neto e Cristiano, que também foi alvo aí de recentes polêmicas, eles que puxaram a fila dessas polêmicas aí de dinheiros de prefeitura e tal. Isso aí vai fazer mal pro futuro da dupla, Rodrigo, ou não? Vai ser esquecido. Acho que vai ser esquecido, né? Eu acho que vai ser esquecido. E eu acho que tem coisas que, assim, já me fizeram várias propostas desse estilo. Simplesmente você fala não, não aceito e até o caso. Por que você vai ficar repercutindo porcaria, gente? É igual como meu amigo Clodovil falava: você vai ficar repercutindo porcaria, dando mais ibope pra porcaria? Eu acho que ele foi falho de estar causando essa polêmica. A pessoa que é limpa, ela fala: não, eu não aceito. Ponto, acabou, procurei outro que aceito. Mas eu acho que também é algo a ser. Bom, amigos, opina aí nos comentários, deixa aquele like, inscreva-se no canal, compartilha. Bom, amigos, compartilha esse vídeo com seus amigos que ajuda demais, deixa um like, vão lá no canal do famoso Vidente, tá? Inscrevam-se aqui no canal também e até a próxima. Você já se inscreveu no canal do Vidente Rodrigo Tudor? Considerado o guru dos famosos e um dos maiores videntes do Brasil, seu canal não para de crescer. O link está na descrição e o contato está aparecendo na tela para uma consulta. Consulte-se já com o Vidente.